4, roubando a bola, bola é perigosa. Na medida de bola, vai marcar, Juranil chegou na cara do gol! E o detalhe do gol, quando eram passados 15 minutos, agora 14 minutos do primeiro tempo, o azulão faz um, enquanto tem um, Crateus não tem nada, Rio do detalhe do gol. Olha agora a bola que vai ser cruzada na área do Iguatu, é perigosa, levantando no escanteio, vai sair o goleirão, falhou, a bola entrou, gol do Crateus. Eu acho que o goleiro poderia ter saído, Rildão. Olha, com certeza o Ramon fez que saía, não foi nela, seria dele a jogada, mas o número 9, o atacante Adriano, recebeu um cruzamento especial do escanteio, colocou para o fundo das redes, agora Crateus igual ao marcador, Iguatu 1, Crateus 1. A bola vai ser levantada na área, olha o Iguatu, vai chegar agora no primeiro pau de cabeça, vai entrando, entrou! Marca o segundo para Iguatu quando eram passados 10 minutos. O detalhe é com você, Alex Santana. O detalhe foi que eu disse, era cheiro de gol. Vinha gol por aí, esquinado novamente com o Joilson. Ele fez a cobrança, jogou na área, no bate, rebate, sobrou exatamente para o baixinho, que não deu chance para o goleiro Alexandre. Colocou no canto esquerdo, rasteirinho e no fundo do gol. Agora o Iguatu tem um, dois gols do baixinho goleador, é o azulão na... e novamente Zupan. Mais um escanteio para Crateus, vai levantar essa bola na área, empurra, empurra na área, saiu agora, vai Ramon no segundo pau, falhou a bola no segundo pau, entrou! Passou por todo mundo, ninguém subiu, o goleiro não saiu e o placar mudou agora. Tem dois a equipe do Iguatu, tem dois também Crateus, Rildo. Olha, mais uma falha de marcação da equipe do Iguatu, agora não foi o goleiro, bola no segundo pau, não é do goleiro, lateral o zagueiro, ninguém chegou junto e o Romário sozinho colocou para o Crateus, empata novamente agora 2-2.